Ovviamente, no, potremmo trabalhare un 80, un 70, un 60, a poco che vamos diminuendo il punto croscopico te che aumenta. Perché? Perché se teremo molta acqua congelata, diminuiamo il aumentiamo il gelo, il problema sarà che anche i sorvecci sarà duro come una pedra. Ok? Bon, e spero e gostaria che todo mundo tivesse aos pouco acesso a essas informações. A gente está trabalhando nisso para, digamos, ajudar de alguma forma, seja quem tem sorveteria normal, mas também para quem tem pequenas indústrias, fábricas, etc., etc. Ok, repito, sono informações un poco complicadas di absorbere. Vamos ver, no? Se conseguimos facilitar tudo, mas sono informações importanti porque di tudo isso depois dependerá nosso sorvegli. Ah, como falei no começo também. Quando trabalhiamo con quantità di acqua congelata mais alta, si aumenta até o doce do sorvete. Perché? Mais gelo, sensação di frio mais alta. Sensação di frio mais alta, digamos che precisamos di colocar un poco mais di doce na nostra receita para evitar che nosso sorvete praticamente tenha pouco sabor. Ok? Então, lembre-se, no, que aumentando ou overrando os sorvete, nossos parâmetros mudarão completamente. Ok? Espero todos vocês nos próximos vídeos da gente. Façam perguntas no nosso canal de YouTube. Eu aos poucos vou responder a todo mundo. Canal de YouTube, Instagram e nada. Nos sigam nos nossos canais. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, pessoal.